Bom dia, meus amigos. Bruno aqui da BL Inovações, porcelanataria. Cortes especiais e design porcelanato. Fazendo mais um vídeo para vocês aí, pessoal. Inscritos do nosso canal e seguidores aí da página no Facebook, no Instagram também. Como vocês tenham visto o último vídeo, nós aqui, eu no caso aqui da BL Inovações, fechamos um contrato com um serviço grande aqui, uma empresa, onde vai ser executado 22 lavatórios de cuba esculpida no porcelanato da Dami, que é o Calacata, né? Como vocês estão vendo aí, já fiz aqui quatro lavatórios com bancadas, né? Que vai por baixo para substituir armário, e também um lavatório que vai um braço estendido também, né? Esses aqui que vocês estão vendo, que já está quase no processo de finalização, são os primeiros que vai ter no escritório lá do nosso cliente, né? Não fiz o passo a passo, pessoal, porque como estou sozinho aqui na empresa ultimamente, então eu, no caso, prezo por estar fazendo o serviço com mais rapidez, para estar entregando mais rápido, cumprindo o prazo aí, porque como sozinho, né, você sabe como que é, a gente tem que prestar uma assistência maior ao nosso cliente para não se atropelar em serviços e ficar serviço atrasado. Vocês entenderam o que eu quis dizer aí, né? Então, pessoal, como vocês viram aí, aqui tem um lavatório que vai ser colocado lá dentro do banheiro, que já está feito o canto da porta, né? Feito o design para a porta não bater. A torneira vai ser na diagonal, com a área de manutenção aqui do lado, né? A torneira vai ser nessa parte. Ainda vou colocar o barramento aqui, que eu faço todas as cubas esculpidas nesse modelo tradicional, né? Que tem um acesso à manutenção por baixo. E ainda vou colocar a parte aqui da área de segurança da manutenção. Que também esses quadros aqui já estão pronto para fazer esse processo. Colocar o barramento e a parte aqui do acesso à manutenção com a válvula. E ali, pessoal, cada lavatório desse que eu falei para vocês aí, vai uma bancada embaixo, dá uma bancada para substituir armário, né? Tanto esses quatro aqui vai. E fora esses quatro, tem mais alguns ali que eu vou começar a fazer a partir da semana que vem, que são do banheiro dos funcionários, né? Que vai trabalhar lá nessa empresa. Então vai ser um desafio também ali, vai ser bem grande. Eu nunca fiz assim um lavatório dessa proporção, lavatório grande, né? E aqui são as bancadinhas, pessoal, eu faço em todos os nossos projetos. O que é que eu tenho para dizer para vocês aí? E primeiramente eu peço desculpa por não fazer o passo a passo desse serviço aqui, né? Mas qualquer dúvida aí pode comentar aí nos comentários que eu vou estar respondendo, né? Para estar ajudando aí alguém se tiver interesse, ou quem estiver trabalhando na parte de porcelanataria, eu aqui vou te passar qualquer informação ou dicas aí, né? Mas eu prometo para vocês, pessoal, que assim que eu conseguir comprar uma câmera, GoPro, né? Eu acho que é o nome dela, que põe sobre a cabeça, que você pode estar fazendo o serviço e ela vai filmar em tempo real, sem corte. Aí sim, aí as coisas vão dar uma melhorada aí, eu vou estar trabalhando com ela, porque ela é uma câmera que você pode fazer um vídeo abaixo d'água ou com poeira, essas coisas, que ela não estraga, ela vem com uma proteção, né? Só que uma câmera dessa aí é muito caro, né? Eu vi uma na internet lá, acho que é 3 mil reais, se eu não me engano, mais barato aí, né? Eu nem sei se é original ou não, mas é caro essas câmeras aí. Então, com o celular eu não conseguiria fazer esse vídeo para vocês, o passo a passo, ó, cada dia aqui que eu trabalho, porque o celular, você sabe como é que é, não tem um lugar para pôr um suporte, cabeça ou um pedestal, e não tem uma proteção, né? De ficar exposto aqui a essa poeira vai estragar rápido. Celular, manutenção do celular é muito caro. Então, espero que esses vídeos que eu faço aí no canal ajude vocês aí, beleza, gente? Outra coisa que eu quero passar para vocês também, a respeito de orçamentos, pessoal. Orçamentos aqui da minha região é muito complicado. Aqui tem vários concorrentes, pessoas aventureiras que estão fazendo esse serviço de porcelanato e está enganando a muitos aqui, né? Então, o que que eu falo aqui para vocês? Hoje,
quando a gente, quando eu, no caso, passo um orçamento com o cliente, ou vocês aí, qualquer pessoa, o cliente vai em outros lugares, né, fazer orçamentos, e aí aquela pessoa que presta um serviço de qualidade, por exemplo, faz as minhas quadrilhas tudo na água, que nem aqui no caso, esse material, por exemplo, esse material ele vem muito, muito ressecado, esse calacate aqui da Dama, ele vem muito ressecado. E nesse período de época de calor aqui na minha cidade, se você afinar, fazer a minha esquadrinha e na hora de afinação passar o rebolo sem jogar água nesse material ressecado, ele vai estourar toda a minha esquadrinha, estoura mesmo, arranca muita lasca. Então, o que que eu faço aqui? Né? Depois não volta daquele caso com os orçamentos. O que que eu faço aqui? Eu jogo água, trabalho 24 horas afinando com água para a minha esquadrinha ficar fininha, o mais fino possível, para o acabamento final aqui ficar bem, bem bacana, entendeu? Então, pessoal, hoje o cliente acha caro fazer um serviço desse aqui, que nem eu já vi pessoas falando, ah, fulano faz um lavatório de 80 por R$250, R$300. Eu não sei como um rapaz, uma pessoa, né, eu não vou citar nomes, é que eu não sei também, eu não sei como um ser humano desse consegue viver fazendo uma bancada no valor desse, porque só o material ele custa R$200 o metro, e tem a tendência só subir, né? Por causa dessa pandemia aí, os materiais estão atrasando tudo e estão subindo, principalmente o da Vila Greza, a Portilhada, esses materiais aí custam R$200 a R$300 e pouco reais o metro. Aí eu pergunto, como uma pessoa, um ser humano faz uma bancada no valor desse, né, para quebrar nós aqui, que faz um serviço de qualidade, oferecendo um material de qualidade, com garantia e assistência, né? Eu sempre ofereci aos meus clientes materiais de grandes resistência, com selo de qualidade, né, da ABNT, e tem que ter, né, gente? Material que tanto pode ser instalado no chão, no investimento, quanto pode fazer bancadas. Então, eu não sei, né, gente? Então, o que, que eu falo? Tem muitos profissionais aí, né, entre aspas, que estão enganando a muitos aí, estão quebrando todo o pessoal, né? Mas o cliente tem um livre-arbítrio dele para estar escolhendo o profissional certo, né? Ou aquele entre aspas, né? Porque eu já fui em várias obras aí, pessoal, que deixa a desejar. Eu já tirei muitas bancadas mal feitas, só que eu não sou de fazer vídeo e postando aí nas redes sociais, né? Mas já fui em várias obras arrancar um serviço mal feito e fazer um serviço de qualidade aí. O cliente ficou satisfeito com o nosso, é claro, só que o cliente não ficou satisfeito de pagar duas vezes, né? Então, que eu falo para vocês? Se você faz um serviço de qualidade, oferecendo material de qualidade, com garantia e tudo, você tem o seu preço especial, né? Você tem aquele preço ali da sua empresa e vai ser aquele preço. Porque eu no caso, eu sei o que eu passo para estar fazendo um lavatório desse aqui. Às vezes a gente passa até raiva, porque quando a gente vai abrir essa parte da cuba, é sujeito a trincar, dependendo do material. Se for um material com defeito de fábrica, ele vem a trincar na hora que está afinando. Depois você corta tudo, faz esses design aqui, na hora que você está afinando, o material vem a trinca. Aí a gente passa uma raiva medonha aqui, eu no caso passei muitas raivas aqui, principalmente na hora de cortar aqueles filetinhos que vai sobre os rodopias ou espelho, como vocês gostam de chamar aí na região de vocês, também passa muita apura aqui. Então, pessoal, o que eu tenho a dizer para vocês? Faça o seu preço, oferece material de qualidade, né? Serviço bom, bem feito, para não ter problema, beleza? Então, eu vou deixar um forte abraço aí, né? Obrigado pelos 1.400 e poucos aí inscritos já no nosso canal. Se inscreva, dá aquele like, né? Acesse o sininho de notificação, ativa, né? Ativa o sininho de notificação. E desde já agradeço a todos aí. Um forte abraço aqui do Bruno da BL Inovações. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês aí com essa dica que eu passei para vocês aí. Beleza? E se Deus quiser, vai ter mais vídeo aí. Eu vou melhorar aí na filmagem, vou comprar aparelhos e vou fazer um vídeo bom para passo a passo sem pausa para você. Beleza? Fica com Deus. Um forte abraço, Bruno aí.
E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!